Olá, família! Na atividade de hoje, vamos trabalhar a motricidade da criança. Nessa atividade, vai estimular os bracinhos e a força. Vamos precisar de bolinhas e fita durex e também um tapetinho. Você vai colocar um pedaço de durex embaixo da bolinha e um em cima da bolinha. Isso em todas as bolinhas. E vai desafiar a criança para que ela consiga tirar a bolinha do lugar. Assim, vai estimular a força da criança, porque a bolinha vai estar grudada. Assim que a criança conseguir tirar a bolinha, você vai tirar a fita durex para que a criança não coloque na boca. Assim que a criança terminar a atividade, você pode deixar que a criança brinque com as bolinhas, tomando cuidado sempre para que não coloque na boca. Aguardamos o retorno. Beijos!